Ao vivo no Instagram, ao vivo no Facebook. Olá, boa noite, pessoal. Conforme o pessoal vai entrando, você vai me dando retorno, Ju. Beleza. Esperar um pouco, pessoal entrando. Isso, iniciando aqui, pessoal, que hoje nós temos um tempinho, vamos ter sorteio. Vou iniciar aqui nossa, o tema escolhido por vocês na última live foi de cavalos, cavalo A árabe. Roseli Farias acabou de entrar. Olá, Roseli, seja bem-vinda. A Suzy. Sejam todos muito bem-vindos, Barto Roseli, Suzy. Quadros. Adora o Inter. Boa noite, mestre. Quero aprender muito. Pessoal, só um detalhe, que agora estamos no Facebook e no Instagram. Pode acabar dando um probleminha ali nas leituras dos comentários, mas com paciência a gente vai fazendo. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem mandar um abraço, não mandei, mandem, peçam de novo, vai mandando quantas vezes forem necessárias que eu leio, tá bom? Que às vezes pode subir e eu acabar me perdendo. Ah, olha só, pessoal, para quem já estava com saudade, estamos aqui. Hoje a live vai ser aqui no meu ateliê, em São Paulo. Estou aqui com a Juliana Alves. Sempre foi aqui a Ju, a Juliana Alves e a Rosíris. Rosíris, infelizmente, não pôde estar presente, está em Pernambuco. Mas vamos lá, matando a saudade, a Ju está aqui me auxiliando, ou mandando seus comentários. Às vezes vão chegando vários, pessoal, e fica complicado, principalmente no momento em que estiver falando. Mas a Ju vai repassando aqui. A Roseli Farias, oi Eduardo, saudades de você. Saudades, Rô. O ateliê 4820, olá, tudo bem? Olá, seja muito bem-vindo. Lembrando, pessoal, que hoje ainda dá tempo ainda. Teremos sorteio de uma tela que foi feita em Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia, no ateliê Interarte. As regrinhas estão lá no meu perfil no Instagram, @duartesartista. Ainda dá tempo, pessoal. O sorteio será realizado após a live, tá bom? No finalzinho da live, a gente vai entrar com sorteio. A Gilda Helena, boa noite, de Ribeirão Preto. A Val, Tranquilo, boa seja noite. bem-vinda. Boa noite, Val. A Vanusa, boa noite, grande mestre. Bombinha, Santa Catarina. Oi, Vanusa, boa noite. A Rose Pereira, boa noite. Eliana Campos, boa noite. Boa noite, pessoal. Uma honra ter vocês aqui com a gente. A Aldete perguntou o que que vai ser pintado hoje. Vai ser um cavalo árabe, tema escolhido na última live. Ficou bem. A disputa foi grande entre cavalo e gatos. Mas tiveram várias outras também. Tulipas, copos de leite, enfim. Não deixe de fazer a escolha de vocês, gente, para nossa próxima live. A Elizabeth Poletti perguntou se você pinta com acrílico ou óleo. É tinta óleo. Tinta óleo, estou usando aqui tinta óleo da Acrylex e os pincéis da Condor. O Barto Quadros, admiro por demais esse artista. Pô, cara, muito obrigado. Obrigado mesmo. Olha só, pessoal, aqui eu vou fazendo as marcações de musculatura, algumas veias. Eu estou utilizando vermelho óxido e o gris de paille. O Núbio Brito, muita luz para você, Duarte. A Balma Branche, boa noite. Sou de Luiz Eduardo Magalhães, esperando o sorteio. Oi, Dalma, seja muito bem-vindo. Núbio, um forte abraço, cara. Núbio é um grande artista do Tocantins. Forte abraço mesmo, super premiado, grande escritor também. Seja bem-vindo. Amélia Mensor, boa noite. A Marisa Cristina diz que já compartilhou. E ela fala de Apucarana, Paraná. Maravilha, gente. Muito obrigado a todos que compartilharam, que estão participando. Boa sorte. Ela foi feita com muito carinho para vocês. A Leia tá assistindo aqui. Oi, Duarte, estou aqui. Oi, Leia. Leia é grande parceira. Foi lá no ateliê dela, gente. Dá uma olhadinha lá no perfil do Interarte, que tem muitos trabalhos dela, da dona Noêmia, que é a mãe dela, que eu falo que é uma inspiração mesmo. A Aldete, ela tá perguntando aqui o que que tem que fazer para concorrer ao sorteio.
Quem tá no Facebook, entra lá, arroba @duartesartista no Instagram, tá bom? E lá na primeira foto, no perfil, vai ter todas as regrinhas. Aldete, lá no perfil, na primeira foto, você vai encontrar todas as regras pra participar do sorteio, tá bom? Qualquer dúvida, vai mandando aqui pra gente. Vai lá, comenta, marca os amigos pra participar. Lembrando que são 2 amigos por comentário. A Margot Andrione... Olá, boa noite. Estamos aqui em Milão te assistindo. Oi, Margot. Forte abraço. Margot, manda aí o link do Alberto aí. Gente, o Alberto, para quem não conhece, que eu estou dizendo aqui, é um artista plástico italiano. Tem um trabalho incrível, belíssimo mesmo, que é a arte e a violência contra a mulher. Gente, é um trabalho incrível desse grande mestre da pintura. Alberto Andreoni, eu pronome, gente, eu sou assim, complicado. Coloca aí pra gente aí, Margot. A Zezé Dolfini, oi, boa noite, de Balneário Camboriú. Boa noite. A Valdelice fala de São Paulo, a Reina fala do México. Olá, forte abraço para o México, para a Val aqui em São Paulo. Sejam muito bem-vindos. A Cida fala de Marília, São Paulo. O José Orlando, boa noite, mestre, de Mairiporã, São Paulo. Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Lembrando que tem um sorteio, pessoal, para quem está chegando agora, não deixe de participar, ainda dá tempo ainda. A Noêmia Schmidt, também estou te acompanhando, Duarte. Você fez uma boa viagem? Maravilha, dona Noêmia. Gente, quando eu falei que é um artista assim, a se inspirar, começou a pintar com a mesma idade que eu, aos 9 anos. Ela tem hoje 82 e pinta assim, gente. Olha, é incrível. Eu sou fã dela, mas fã de carteirinha mesmo. Uma inspiração pra mim. Aqui a Sandra Arte Atelier, Duarte, que saudade de você. Fala de Taió, Santa Catarina. Oi, Sandra. Saudade. Saudade de todos aí da região São José, de Floripa, tudo daí, gente. Muita saudade mesmo. A Rose Pereira, mãos abençoadas. Valdelice, saudades de suas aulas. A Luzia Amaral, boa noite, Du. Boa noite, um forte abraço mesmo, gente. Sejam todos muito bem-vindos. A Dora tá perguntando como fazer parte do sorteio. Pessoal, quem está no Facebook, dá uma corridinha lá no Instagram, tá bom? Lá também estamos transmitindo a live, mas dá uma corridinha lá. Na primeira foto, no perfil, vocês vão encontrar todas as regrinhas para participar, tá bom? Tem tudo lá explicadinho. Qualquer dúvida, entrem na live e mandem a dúvida de vocês que a gente responde. A Helena Guiar, boa noite, Duarte. Boa noite, Helena. Bom, olha só. Agora, Helena e demais aqui... Vou fazer uma mudança de cor, vou entrar agora com a cor que eu uso muito para esse tom de cavalo, que é o verde inglês e vermelho de cádmio alaranjado. Lembrando que essa live ficará salva também lá no Facebook, gente. Coloquei um pouquinho do vermelho chinês também, só para dar uma avermelhadinha mais na cor. A Helena Guiar, boa noite, Duarte. Maria Antônia Jerônimo, olá, um cavalo, foi o que eu escolhi. Ô, oh, maravilha! Olha, tá aí, não deixe de opinar pro próximo. A Josefa também, essa não perco nenhum detalhe, tem uma que escolhi. Amei! Que maravilha, gente! Nossa, a participação de vocês é tudo para que esse nosso encontro de terça aqui continue. Aqui no Instagram agora, Cinderela Noivas, boa noite, Duarte. A Aninha CV, boa noite, Duarte. Boa noite, sejam muito bem-vindas. A Valen Galeano, Argentina. Boa, Valen, que saudade, muita saudade mesmo. Gente, ela canta demais. Pensa numa menina que tem uma voz incrível. Dá uma olhada lá no perfil dela no Instagram, vale muito a pena. Muita saudade mesmo. João Rivellini, boa noite de Londrina. A Rose boa Pereira noite, fala de Imbé. Forte abraço aí para Imbé, ao lado de Tramandaí, gente. Onde há umas 5 lives anterior foi feito na divisa de Tramandaí com Imbé, uma cidade linda.
O Andrei Boss, sempre ligado de Londres, não perca por nada. Maravilha, Moninha, seja muito bem-vindo. A Dora Winter disse que compartilhou, muito obrigado, Dora. Muito obrigado mesmo, gente. Nossa, sem palavras para agradecer todo o compartilhamento de vocês, os comentários, a opinião, o palpite de vocês, vocês que conduzem essa live, gente. Muito obrigado mesmo. Celeiro Rodrigues, boa noite, mestre meninas. Boa noite. Boa noite, Celeiro. Seja bem-vinda. A Margot disse que é Alberto Mesiano. Alberto Mesiano, gente, pensa num trabalho incrível, artista super premiado. Nossa, fantástico. Inclusive, eles têm o Alberto e a Margot, que está falando aqui com a gente, que é uma brasileira que mora em Milão. Também tem uma princesinha que já se apresentou no Louvre. Ela é uma bailarina, ela é novinha, mas é um espetáculo, gente. Pensa numa menina focada. Olha, uma bailarina incrível. A Dora perguntou se você faz esboço antes de pintar. Sim, essa daqui eu fiz um esboço, utilizei até o projetor, que quando é um desenho assim que requer mais precisão, eu faço o esboço com o projetor. Alguns eu faço no lápis, direto mesmo, com pincel, mas nesse caso eu usei até o projetor para ganharmos tempo. A Diva Félix, boa noite, você é um grande artista. Obrigado, Diva, obrigado mesmo. O Newton Carvalho, de Saquarema. Seja bem-vindo, Newton. Forte abraço aí a todos de Saquarema. A Josefa Carvalho fala de Ipiranga do Piauí. Sejam todos muito bem-vindos, gente. Muito bem-vindo mesmo. Lembrando para quem está chegando agora, gente, ainda dá tempo. Temos um sorteio. Esse sorteio foi uma ideia minha com a Leia de fazermos um sorteio na primeira live do mês de dezembro, mês de Natal, para dar esse presente de Natal aos participantes aqui. Então alguém vai levar uma tela, não está aqui comigo, está na Bahia, porém aquele que ganhar vai receber a tela em casa sem custo algum. A Helena Guiar fala de Caçapava, a Marisa Fonseca, oi professor. Olá, sejam muito bem-vindas. Muito bem-vindas mesmo. Maria Aparecida, boa noite. O Edinaldo de Oliveira, boa noite, professor. Boa noite, equipe. Boa noite, Edinaldo. É muito legal que tem bastante gente que a gente já conhece, né? Tem bastante nome, fotinho que a gente já até sabe, que tá desde o comecinho aqui. Então, né, gente? Matando a saudade hoje aqui com a Juliana. Já passei por vários outros lugares. Fiz live duas em Campo Grande, uma em Dourados, Luiz Eduardo Magalhães. Então, eram outras em Tramandaí também. Eram outras pessoas que estavam me auxiliando. Aqui está a Ju, a Juliana, gente, e a Rosíris foram as pessoas assim, que mais pegaram no meu pé para eu começar com essas lives. Então, são as responsáveis mesmo. A Aninha está perguntando aqui. A Aninha, sabe quem é já, né, Edu? Aninha? Que está sempre aqui também, que participou da Mega com a gente. Oi, Aninha. Não estava reconhecendo pelo nome. Ela perguntou como faz para pintar como você. É pedir muito ter esse dom de pintar como Duarte? Olha, o que, que eu posso dizer? Eu treino bastante, gente. Acredito que realmente seja o meu dom, mas mesmo tendo o dom, gente, tem que treinar muito, muito mesmo. Aqui, agora ela mandou Carol para ajudar. Não estava lembrando o nome. Oi, Carol. Tá faltando você aqui, Carolzinha. A Cidinha já esteve presente. Cidinha, Rosíris, toda a equipe aqui. A Edilene. Gilda. A Gilda Helena perguntou aqui, como está no Instagram? No Instagram é @duartesartista. Aí lá na primeira foto vai ter todas as regrinhas para vocês participarem do sorteio, tá bom? A Aldete disse que já foi lá e já participou do sorteio. A Marisa Fonseca perguntou se você vai ao Rio no dia 8. Olha, no Rio, Marisa, eu marquei com a Ana Cristina aí no Rio de Janeiro, em Copacabana, nos dias 15 e 16 de janeiro. Tá próximo, gente, daqui um mês. A Rosa Nascimento, boa noite. Luísa Sartori, boa noite. O Antônio César fala de Goiânia, na expectativa de ganhar a tela.
Opa, maravilha, sejam todos muito bem-vindos, gente. Inclusive a Luísa, mestre, a pessoa que eu tive o privilégio de fazer aula também, tive o workshop com a Luísa Sartori, pinta muito, gente. Dá uma olhadinha lá na página dela depois para vocês terem uma noção. Show de arte. O Alberto Mesiano está assistindo aqui. Duarte, obrigada que você falou de mim. Ô Alberto, olha, uma honra. Tive o privilégio de conhecer o seu trabalho de perto, assim, é fantástico. E convido a todos a dar uma olhadinha lá na... Eu vou deixar um link no final da live, eu vou deixar um link para que vocês conheçam um pouquinho melhor o trabalho desse grande mestre da pintura. A Valdelice é sortuda, ela disse aqui que já ganhou sorteios de works, telas dos artistas. Maneco Araújo, Douglas Okada, Clóvis Pécio, falta sua, Duarte. Abraço. Oh, maravilha, olha aí, grandes mestres da pintura. Quem sabe se não vai ser seu, Val. Val e demais, gente. Vamos lá, vamos participando. Ainda dá tempo. Vou pegar um paninho aqui, gente. Só para tirar o excesso agora. Opa. Só um momentinho. Giovanni Dourado, boa noite, mestre. A Cida Souza, qualquer tema é sensacional. O Duarte é fantástico. Pessoal, fixei agora o site, tá bom? Que o Duarte estava comentando, de um grande amigo dele. Recomendo muito que vocês conheçam o trabalho, porque é incrível. A Roseli Faria, de Florianópolis. Esse professor é demais. Obrigado, Rô. Obrigado mesmo. A Suzy disse que viu a tela pessoalmente, participou do sorteio, ela quer ganhar. Oh, maravilha. Corre lá que ainda dá tempo, gente. Tá participando, comentou bastante. Isso aí, gente. A Isa Linda Ninhos. Boa noite, professor. Falo de Portugal. Boa noite. Um forte abraço aí pra todo aí em Portugal, gente. Tô morrendo de saudade. O Júnior. Boa noite. Sou seu fã... Desde a época das revistas. Oh, muito obrigado mesmo. Então, rapaz, faz bastante falta agora. O pessoal tem me cobrado. E revista, onde encontrar? Meio complicado agora. Depois chegou a internet, ficou complicado para as empresas de revistas. Porém, nos possibilitou encontros como esse que estamos tendo agora. A Cláudia Adriana, boa noite. Lindo, lindo. Falo de montanha. Espírito Santo. Maravilha, seja muito bem-vinda mesmo. A Maria Angélica, você é fantástico. A Luciana Maria, lindo. A Amélia Mensor, talento, perfeição. Juraci Bertoglio, gênio, parabéns. Giovanni, trabalho fantástico. Gente, todos feitos assim, com muito carinho aqui para vocês. Espero que gostem. E que continue nos apoiando, sugerindo qual é a dica de vocês para nossas próximas lives. A Luísa disse, a Luísa Sartori disse que quer fazer uma live com você, estrear. Nossa, Luísa, quanta honra. A Maria de Lourdes, vai ficar lindo, Duarte. Lembra daquela tela grande com bastante cavalo que fizemos? Sim, nossa, gente. Bom, cavalo é um tema que eu gosto muito, muito mesmo, quem me conhece sabe. Porém, temos inclusive live lá no YouTube de cavalos. Aí, como saiu essa da última vez agora, tava bem disputado entre cavalo, gato, cachorro, copo de leite, enfim. Uma live bem... temas bastante variados. Sebastião Gomes, boa noite, mestre. Cheguei atrasado, mas tá ficando bacana. Ô, Sebastião, seja bem-vindo. Vai ficar salva lá no YouTube. É, pessoal, quem tá chegando agora, não se preocupa que a live na íntegra vai estar disponível lá no YouTube, assim como as outras. Teve bastante live desde que a gente começou. Para quem tá chegando agora aqui no perfil do Duarte e tá curtindo essas lives e quer saber outros temas que a gente já fez, confere lá no YouTube que vocês conseguirão assistir todas na íntegra. A Neuza Fraga, boa noite, meu mestre querido. Fala de Campo Grande. A Luciana do Paraguai, ela é sua aluna. Oi, Luciana, seja muito bem-vinda. A Rosiane disse que ela tem um filho de 6 anos e ele já pinta quadro em tela.
Olha que maravilha! Eles começou primeiro que eu, que maravilha, gente. A Titi de Visio, bravíssimo, fala da Itália. Obrigado, prego. Obrigado mesmo. Patrícia de Paula, que lindo que está ficando. Manda um alô para Alfredo Chaves, no Espírito Santo. Um alô, um forte abraço aí a todos de Alfredo Chaves aí, gente. A todo o Espírito Santo mesmo, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, estão pedindo aqui, a Lisete pediu o link do Instagram. É só ir lá no Instagram e colocar Duarte Artista na barra de pesquisa que vocês entrarão no perfil dele, tá bom? É bem tranquilo, Duarte Artista, não tem erro. Se colocar o arroba facilita ainda mais, sim, né, Ju? Arroba Duarte Artista, que aí já vai direto. O Richard manda abraço, baita profissional ele, fala de Tramandaí, amigo da Ethel. Ô Richard, forte abraço aí, cara. O Andrei disse, além de você ser um super artista, você tem as duas melhores assistentes que já vi. Muito obrigada, Andrei. Ah, com certeza, Andrei, não poderia ser melhor. Agora tá com desfalque aqui na equipe, mas... Eu sou privilegiado, sempre cercado de pessoas assim, cara. Fantástico, como vocês aí em Londres também, tem o nosso maior orgulho de ter tido o privilégio de te conhecer pessoalmente... Conhecer, termos amigos em comuns, enfim, maravilha. A Luísa, como faz para participar? É a mesma coisa, gente, coloca lá no Instagram do Artes Artista, na barra de, na barra de pesquisa, e aí coloquem no primeiro perfil e na primeira foto do perfil dele, vocês terão todas as regras, vai estar lá bem grande, sorteio, e aí coloca nessa foto, na legenda terá escrito todas as regras. A Isa linda, adoro assistir a vossa aula, desejo a terça-feira. Maravilha. A Maria Angélica perguntou quando que você vai para o Espírito Santo. Olha, faz o seguinte, deixa um comentáriozinho no inbox, que eu entro em contato. Eu estava vendo com a Denise, uma parceira da Côndora, que ela mora no Espírito Santo. E estamos vendo a possibilidade para eu ir lá dar um workshop. Aí se você tiver interesse, se vocês têm interesse, se a gente estiver assistindo, é só dar um oi, que será um prazer, eu vou sim. A Sandra, boa noite, professor, e a todos. Sandra Mônica. Boa noite, Sandra, seja muito bem-vinda. A Jamil, boa noite, manda um abraço para os brasileiros que moram no Viseu, em Portugal. É Viseu? Viseu? Viseu, forte abraço aí, gente, para todos de Viseu. Viseu, Lisboa, Amadora, olha, de norte a sul. Aí em Portugal, gente. Amo esse país também. A Marlene, boa noite a todos. Aprendo muito com você, professor. Nossa, obrigado. Obrigado mesmo, gente. É feito aqui para sempre que eu puder compartilhar um pouquinho que eu sei. Eu estou passando aqui para vocês. Aqui, gente, só para que vocês entendam o meu raciocínio aqui, eu priorizei o cavalo. Agora eu vou colocar um fundo mais escuro para realçar a luz que eu vou colocar nele. Estou usando vermelho óxido e o gris de paine nessa parte mais escura. A Simone Caixeta, você como sempre arrasa. Oh, Simone, obrigado, obrigado mesmo. Tem uma moça aqui que eu não conheço, chama Rosires Alves. Rosires Alves. Não conheço aí, essa. O pessoal que estava sentindo saudade dela, ela só não está aqui em São Paulo, mas está presente aqui na live com a gente. Boa noite, meus amores, boa noite. A Luciana Maria Duarte, professor maravilhoso, espero você de volta para o Paraguai. Então, gente, nossa, não vejo a hora, estou morrendo de saudade. Inclusive, esse sorteio, gente, ficou restrito ao Brasil, mas eu vou ter que dar um jeito de ampliar um pouquinho mais, ainda não sei como. Mas prometo que vou dar uma estudada, gente. Tem muitas pessoas de outros países. Inclusive, hoje, de manhã, eu já recebi comentário que não está sendo justo com pessoas. Um comentário veio, inclusive, aí do Paraguai, nosso país aqui vizinho. Mas prometo que vou estudar uma maneira, gente. A Lieca no Instagram, saudades, professor Duarte. A Luísa Bertoglio disse que esse cavalo vai ficar muito lindo. Boa, gente, maravilha, que bom que estão gostando. Tá no início, daqui a pouquinho já começa a ganhar mais formas, aí já vai
dar uma noção melhor. Deixa eu só acompanhar o horário, que no Instagram nós temos o limite de 1 hora e logo em seguida vem o sorteio, gente. Da nossa live de Natal. Aqui. Nossa, tá todo mundo ansioso já. A Elizabeth, grande admiração em cada uma de suas obras. Obrigado. Fala da Argentina. A Lenir Gonçalves, boa noite, professor. Boa noite. A Rosíris aqui, que legal, paleta nova. Olha, gente. Ela paleta, tinha fazia. Que observar, né, a paleta. Quem tava aqui, que já acompanha de faz um tempinho, já sabe que essa paleta é novidade aqui. É, foi a primeira. Essa paleta, gente, a Rô deixou aqui separado. E eu sempre utilizando uma tela como paleta, assim, que eu ia só acrescentando tinta. É só assistir as lives anteriores que dá pra ver que a paleta não era... Não prenda a atenção com esse nome. É nos detalhes, gente, né? É uma paleta que quando me pediram pra mostrar aqui, eu fiquei todo envergonhado. Depois a gente acaba perdendo um pouco da timidez, mas... É, enfim, era a paleta que eu tava utilizando, é uma tela. A Luciana, saudades das suas aulas em Portugal. Ô, Luciana, tô morrendo de saudade daí também. Lenir Gonçalves, linda obra, que legal. A Simone Caixeta, amo essas telas de cavalo, você é 10. Obrigado, obrigado mesmo. O Celso de Souza também, eu adoro a pintura de cavalo. Muito obrigado, gente. Ali cá no Instagram, ela disse que vocês fizeram uma exposição na Europa. Ela fala de Campo Grande. Maravilha. Então, e essas nossas viagens, hein? Nossa, morrendo de saudade. Não vejo a hora de abrir logo. Fazendo planos para o ano que vem. Já tem, inclusive, alguns workshops já agendados. É, em La Paz, Buenos Aires, Santa Rita, no Paraguai também. Aos pouquinhos, começando a sair um pouquinho aqui do Brasil. Até então tá só aqui no Brasil, mas já tem algumas marcas. Ah, o nome dela é Karine. Karine? Isso, ela disse que já fez exposições com você na Europa. Karine Condebella? Acredito que sim, é a Karine mesmo, me lembrei agora. Forte abraço, Karine, saudade das nossas viagens. A Elaine Krader, muito lindo, parabéns. Obrigado. A Patrícia de Paula, tá lindo já. Bom, agora eu vou começar... Essa aqui é a base, gente. Agora eu vou começar a realçar algumas luzes, alguns detalhes como os olhos. Agora eu mudei de pincel, peguei o número 10, da referência 484 aqui da Condor, para fazer o olho aqui do cavalo. A Luciana diz que ama cavalos. Quando voltar ao Paraguai, vamos fazer juntos. Pô, Luciana, maravilha, vamos sim. A Isaura Pinto, boa noite, sou de Barreto, Niterói, do Rio de Janeiro. Pintura é o meu tema preferido, amo muito. Maravilha, sejam muito bem-vindos aqui, gente, ao nosso encontro de terça. Joel Silva, boa noite, meu caro amigo. Boa, a Lisete disse que não perde nenhuma live e ela sempre compartilha. Que legal, Lisete, muito obrigada. Obrigado a todos, gente, que tem compartilhado, que tem dado essa força aí pra gente, que tem inscrito lá no meu canal, lá no YouTube. Olha, sem palavras para agradecer, gente. Olha só quem chegou aqui, Du. Bernadette. Boa tarde, Du. Ô, Bernadette, um forte abraço. Adora o Inter, fantástico trabalho. Obrigado. Comentei de você já, Bernadette. Temos que ver uma maneira, assim, para estender. Não sei se eu coloco, assim, para... O complicado está sendo para transportar a tela para fora do país. Quando abre essa possibilidade, às vezes fica complicado para enviar. Aqui, por exemplo, está tendo pessoal de Londres, Portugal, Itália, aqui do Paraguai, Argentina. Então, às vezes, para enviar fica meio complicado. Esse ficou restrito ao Brasil, mas eu vou arrumar um jeito, sim, para fazermos uma live... Para atingir um público maior. Aí libera. O sorteio, né, Du? Sim, pro sorteio, gente. Compromisso. Pessoal, eu tô vendo aqui alguns comentários no sorteio, lembrando que a regra são dois amigos, né? Duas pessoas.
por comentário, tá bom? Marcar duas pessoas. É, tem que marcar duas pessoas no, nos comentários e tem que seguir aqueles dois perfis, tá bom? E o sorteio será realizado no Instagram, tá? Depois o resultado, mesmo que a pessoa não esteja ao vivo, o resultado será o mesmo, não vai mudar. E o sorteio será realizado no Instagram. E tem que ser dois amigos por comentário e tá seguindo aquelas duas pessoas, tá bom? Aqueles dois perfis. Tere Araújo, que lindo, estou fascinada, grande abraço. Obrigado. Forte abraço, Tere. A Dora perguntou qual é o nome do artista que você mencionou. Alberto Messiano. Vai ficar o link para vocês, pessoal. Vou colocar no finalzinho da live. Vale muito a pena. Dá uma olhadinha lá no trabalho que ele tem feito. Olha, fantástico. É um trabalho muito lindo. A Bernadette, boa noite, meninas assistentes. Boa noite, Bernadette. Boa noite, Bernadette. Bernadette é uma grande parceira nossa, que tá sempre dando dicas, assim, nossa, dicas preciosas demais. O Joel Silva, boa noite, grande mestre, parabéns, Duarte. A Lília Moreira, qual tipo de tinta é para iniciantes? Gente, eu gosto muito da tinta óleo, até mesmo para quem vai iniciar, ela te permite mais. Ela tem um tempo maior para secagem, então eu gosto muito da tinta óleo. Seja para iniciante, para um nível mais avançado, enfim, é a tinta que eu utilizo. A Michele Dias, oi Du. Oi Michele, saudades, forte abraço. A Nilda Libramento, buenas noches, de Misiones, Argentina. Buenas, saludo desde Brasil. O Aduilson, que maravilha ter ver um mestre pintando, parabéns, Ele mora em Sergipe, na cidade de Itabaiana. Forte abraço aí pra Itabaiana, todo Sergipe, gente. Sirlei Marim, nossa, que mãos abençoadas. Sirlei, obrigado, obrigado mesmo. O Victor disse, boa noite, padrinho, estou acompanhando aqui, hein? Ô, Victor, forte abraço, cara, você tem que vir aqui me fazer uma visita aqui em São Paulo, cara. Bom, em Campo Grande, no final da semana eu tô aí. A Rosana Souza, boa noite, professor. Boa noite, Rô. A Bernadette diz que se sentiram excluídos, mas sorte para todos os participantes. Na próxima, Bernadette, eu vou corrigir esse detalhezinho. Ainda não sei como ainda, mas vai. Vou corrigir, prometo, tá? É compromisso. Joabisson Silva, sou seu fã, também sou artista plástico de Pernambuco. A Marisa Cristina perguntou se tem aulas online. Temos sim, temos videoaula. Aí eu também dou suporte técnico a todos que adquirirem o videoaula, com todo passo a passo, todas as dicas, erros mais comuns, enfim, tudo para você iniciar e concluir a tela que tem o passo a passo no videoaula. Perguntaram aqui no Instagram, é a Lika, acabei esquecendo, é Karine é o nome dela? Sim. Ela perguntou se você tá dando aula e quando dará aula em Campo Grande, que ela quer fazer uma tela de Thomas Kincaid com você. Oh, maravilha! Olha, Karine, eu vou para Campo Grande, nesse final de semana eu já tô em Campo Grande. Me dá uma ligadinha, aí podemos marcar, assim, vamos pintar. Ana Maria Silvestre, boa noite, professor, que trabalho maravilhoso. A Nilda, fantástico esse cavalo. Obrigado, gente, obrigado mesmo. A Simone Caixeta pediu para você mandar um abraço para Jandaia do Sul, no Paraná. Um forte abraço aí para Jandaia, nossa, saudade de todos aí de Jandaia. Ela disse que tem telas suas na casa dela e que a mãe dela que fez com você. Maravilha. O Daniel Mariano, boa noite, Du. Já pintei dois cavalos seus da época do Papel Duarte. Ô, rapaz. Que legal. Gente, o Daniel é um parceiraço da Condor. Daniel Mariano pinta muito, gente. Dá uma olhada no perfil desse cara aí na internet. É um cara que, além de grande artista, é uma pessoa, assim, sempre me auxiliou muito pra me pôr em contato com as meninas, a Carla, da Condor, a Carla, a Denise, enfim, todos, Mauro Martins, Augusto, eu não vou nem continuar aqui que eu vou cometer injustiça. O Daniel,
a Condor também. Gente, olha, um forte abraço a todos. Parceiros mesmo, veja a hora de nos encontrarmos novamente. A Marli, boa noite, Duartes e assistentes. Boa noite, Marli. Ô, Marli, boa noite. Pessoal, seja bem-vinda. Lembrando que o Instagram para participar do sorteio é duartesartista, @duartesartista, lá no Instagram. Na primeira foto, vocês vão encontrar lá, sorteio, bem grande escrito. E aí, na legenda daquela foto, terão as regrinhas para participar do sorteio. Sigam as regrinhas, assim, todas as três regrinhas são bem simples, mas são primordiais para vocês não serem sorteados e acabarem, né, perdendo a tela, tá bom? Então, deem uma conferida, se está seguindo tudo bonitinho, para vocês não acabarem perdendo. A Isa Linda Ninhos, o professor tem vindo a Portugal dar workshop? Infelizmente, o meu último workshop aí em Portugal foi dia 8 de março desse ano. Aí, com a pandemia, já estava fechando Portugal, eu só fui para Londres, cumprir a minha agenda, que ainda tinha uma exposição, e já voltei para o Brasil. Voltei no dia 17. Mas, nossa, não vejo a hora de poder voltar, gente. Morrendo de saudade mesmo. Mas enfim, enquanto não vamos lá, enquanto eu não vou aí a Portugal, vamos nos encontrando virtualmente. O Wagner Neucina Prado, cheguei agora, tá ficando show. Pô, Wagner, obrigado, cara. Como tá gostando? Aos pouquinhos aqui eu vou acrescentando, colocando mais luzes, realçando musculatura. Ah, tem as luzes que eu vou colocar aqui por conta da pelagem. Estão por vir ainda. O Newton Carvalho, compartilhei no grupo Artes Plásticas em Saquarema. E vamos compartilhando, pessoal. Feito para vocês. Um agradecimento todo especial a todos que têm compartilhado meu trabalho. É, feito com todo carinho para vocês mesmo, gente. Olha, sem palavras para agradecer. A Luísa Schneider, né? Meu animal preferido é cavalo. Esse daí está ficando a coisa mais linda. Pessoal, aqui no Instagram tivemos um pequeno probleminha, mas já retornamos ao vivo, tá bom? Aí o pessoal tá voltando agora, teve um pequeno probleminha aqui, problema técnico, mas já voltamos. Maravilha. Lloyd. Quando é ao vivo, sempre acontece alguma coisinha, mas enfim, temos um suporte muito bom aqui, já deu tudo certo. A Luísa Amaral, não, Luzia Amaral, está ficando lindo. Ô, Luzia, obrigado. Lloyd, fantástico. Pena que o som pra mim do Duarte tá ruim. Então fala um pouquinho mais alto, Du. Pode deixar, vou falar um pouquinho mais alto, gente. Ao vivo, assim, tem alguns detalhes que eu vou tentando corrigir aos poucos, mas vai dando um retorno pra gente, se mais alguém tá tendo dificuldade pra ouvir. A Marisa Silveira, boa noite, Duarte. Amo cavalos. Ô, Marisa, forte abraço. Saudades mesmo. Forte abraço aí pro Lauro também, tudo de bom, gente. A Bernadette, quando você vier para Paraguai, aí vamos fazer. João Rivellini, um show. A Cida Navarro, boa noite, Duarte. Boa noite, Cida. Seja bem-vinda. A Márcia Bonamigo, boa noite, pessoal. Boa, Marcinha, boa noite. Seja bem-vinda. A Rosângela Ferreira Souto. Oi, Rô. Boa noite, Duarte. O Daniel Mariano, olha o Du pintando com o pincel 421. Sim. Esse é o 484. Ele tem a cerda um pouquinho mais comprida do que a do 421. Mas... A Luísa disse que esse cavalo tá olhando para ela. Pô, maravilha. Que bom que tá dando essa impressão. É o objetivo. João Rivellini disse que está participando. Se ganhar, ele vai doar para o Hospital do Câncer de Londrina, pois eles fazem leilão de doações. Olha, gente, que maravilha. Demais. Luzia Amaral, parabéns, Du, por seu talento maravilhoso. Cidinha Reis,
Boa noite, professor. Quero fazer aula quando você vier em Curitiba. Será um prazer. Deixa lá um comentário lá no privado que eu tô fazendo a minha agenda já do ano que vem. Aí podemos agendar, sim. A Neuza Fraga maravilhoso, a Márcia Bonamigo está ficando divino. A Marli disse que no Instagram saiu, mas, e aí ela voltou para o Facebook. É porque tivemos um pequeno probleminha técnico, mas já voltamos para o Instagram, tá bom? Se assim você preferir, já está de novo ao vivo no Instagram. Lembrando, pessoal, que quem ainda não se inscreveu, é só se inscrever lá no YouTube, para ir acompanhando, ficar por dentro de todas as novidades. Tudo fica salvo lá na íntegra para você, gente. A Maria Sueli, de Teresina, está feliz em te assistir. Ô, Marisa, obrigado. Ah, a Bernadette disse que ela esqueceu de dizer, mas que vocês farão uma tela para sortear, porque é muito complicado de mandar. Assim, então, Bernadette, o complicado no momento está sendo esse transporte, Bernadette. Para eu abrir para outros países, aí teria que ser para todos. Quando é aqui para países da América do Sul, fica mais fácil, mas lá para Europa, lá para fora, já fica um pouquinho mais complicado. Por conta disso, que dessa vez eu limitei a fazer, inclusive foi em cima da hora lá junto com a Leia, aí decidimos sortear a tela. A Luísa, gente, esse quadro tá ficando lindo. Obrigado, Luísa. A Cris Martins disse, boa noite, primeira vez aqui, lindo trabalho. Seja muito bem-vinda, é muito bem-vinda mesmo. A Rosa Nascimento, show esse cavalo, mãos abençoadas. Obrigado, gente. Obrigado mesmo. A Luísa perguntou se para participar é só seguir no Instagram. Não, gente. Lá entrando, quando vocês entrarem lá, @duartesartista, na primeira foto, que vai estar escrito bem grande, sorteio, vai estar também escrito para vocês lerem a legenda. Na legenda terão três regrinhas bem simples mesmo, para todo mundo poder participar, de que vocês têm que fazer. Basicamente, é seguir o perfil do Duartes e seguir o perfil da Leia, né, do Ateliê Interarte. E aí, a outra regrinha bem simples é que vocês sigam e se inscrevam no canal do Duartes. E a terceira é que vocês marquem dois amigos por comentários, tá bom? Mas aí, não seguindo alguma dessas regrinhas, aí é desclassificado, infelizmente. Então, prestem bastante atenção, tá bom? A Arlete Lima, boa noite. A Maria José, muito lindo, perfeito, gente. Obrigado, obrigado mesmo. A Jerônima disse que já se inscreveu no YouTube. A Marta, lindo, parabéns. Obrigado, gente. É o resultado do carinho que... do pouquinho que eu sei, eu tento retribuir aqui a participação de vocês, a todos que têm opinado, compartilhado, feito comentário, ficado aqui com a gente, aqui nos prestigiando. Enfim, é pra vocês, gente. Feito com todo carinho mesmo. A Leia, oi. A Leia, forte camp. Oi, Leia. Forte abraço a você e a todos aí da Escola Profissional de Campinas. Que legal. A Luísa Schneider disse que está participando. Ô, Luísa. Boa sorte. Boa sorte a todos aí, gente. A Maria Sueli, Duarte, você é um gênio. Obrigado. Não sei se eu tudo isso aí não, mas tento compartilhar um pouquinho do que eu sei aqui com vocês. A Simone perguntou se só consegue participar pelo Instagram. Sim, gente. Pelo Facebook, estudamos, né, fazer o sorteio aqui pelo Facebook, mas por hora optamos pelo Instagram. Depois, nos próximos, a gente vai adaptando, vai fazendo por aqui, tá bom? Pra conseguir agradar todo mundo, pra todo mundo poder participar, né? E aí, o próximo a gente já estuda fazer aqui no meu Facebook e já estuda também mandar pro resto do mundo, né? Pra não limitar aqui no Brasil. A Ana Santiago, olá, boa noite. Olá, Ana, seja bem-vinda. Vou colocar essa guiazinha aqui.
A Suzana Fátima, boa noite. Suzana, boa noite, seja bem-vinda. A Inês Monteiro, boa noite, que lindo. Eu adoro cavalo, sou de Itaporã. Oi, Inês, maravilha. Ela disse que tem duas amigas que também amam pintar, a Vânia e a Marlene. Opa, compartilha com ela, vamos reunir uma turminha. A Luísa disse que tá ansiosa para ver como vai ficar essa tela. Ô, Luísa, maravilha. Aos pouquinhos vai melhorando aqui. Nós temos um tempinho meio puxado aqui, mas daqui a pouco já vai estar no jeito. E vamos comentando, gente, compartilhando, mandando para os amigos para assistirem, para participarem do sorteio. Lembrando que assim que a gente finalizar aqui a live, vamos fechar os comentários, tá bom? E entraremos ao vivo lá no Instagram, pro pessoal que tá no Facebook, né? Entraremos ao vivo novamente no Instagram para a realização do sorteio, tá bom? O Lindomar Santana, boa noite. Boa noite, Lindomar, seja bem-vindo. A Eli Silva Foto pediu para você pintar um rosto com a técnica de realismo espontâneo. Oh, maravilha! Dentro dos temas, gente, eu tô devendo ainda para a próxima live. Vai ser uma temática que eu já me comprometi de fazer aqui, inclusive escolha também da Bernadette, que é uma temática, uma cena de Natal, com luzes de Natal, com neve, enfim. Como o Natal já está bem aí, né, gente, está chegando, a próxima já está escolhida. Mas, mesmo assim, gente, todos os comentários que vocês deixam são vistos com todo carinho. Às vezes eu não consigo responder a todos. Chegam vários, eu realmente não dou conta, peço até desculpas. Se alguém, por às vezes que eu não consigo responder de todo mundo. O Lauro Malaquias está assistindo aqui ao vivo. Ô, gente, o Lauro, olha, o que eu sei de desenho, o primeiro retrato que eu vi sendo feito ao vivo foi um retrato que ele fez da minha avó. Me ensinou muito de desenho, perspectiva. A primeira aula de perspectiva foi ele me explicando sobre um trilho de trem ou um prédio. Enfim, como utilizar um ponto de fuga. Meu grande padrinho, olha, tem muita gratidão mesmo. Forte abraço aí, Lauro. Lauro é um arquiteto, mora lá em Campo Grande, um arquiteto fantástico mesmo, gente. Muito bom. A Nagy perguntou se esse vai ser sorteado. Esse daqui eu não pensei em nada de sorteio pra ele, não. Tô simplesmente atendendo um pedido do pessoal, mas quem sabe... Não tem nada em mente, não. É só das nossas lives mesmo aqui, das lives dos nossos encontros de terça. Disseram aqui, como ele pintou rápido. Obrigado, gente. É que aqui também tem essa parte da pressão. Daqui a pouquinho já tem que estar pronto para irmos lá pro sorteio. Então, não dá muito tempo. Peço até desculpa, às vezes não posso dar muita atenção, não falo muito, mas enfim, isso aí a Ju, a Juliana aqui, ela já compensa. A Helena Guiar, linda tela. Ô, Helena, obrigado mesmo. A Rosmarina, está ficando lindo esse cavalo. Lea Puton deve estar adorando. Ah, sim. Como a Lea também cria, sim, ela gosta muito do crioulo. Aí também teve muita opção de cavalo árabe, e aí acabou saindo esse. Estava olhando os comentários, foi o mais escolhido. A Bernadette disse, oba, por fim teremos essa cena de Natal. Graças a todos que pediram cena de Natal. Maravilha, Bernadette. Vai sair a próxima live. Esse foi, eu acho que foi o mais pedido, viu, Du? Pela Bernadette. Bernadette, sim, pediu muito. Tem que ter, gente. Tem que ter essa cena de Natal. Disseram aqui que quer este árabe na minha sala. Oh, maravilha. É só entrar em contato, gente, finalzinho aqui da live. A Marilice Boss, lindo, parabéns. Obrigado, gente. Fico com muito carinho aqui pra vocês.
A Gildinha Medeiros, maravilhoso, amo cavalos, um dia chegou perto de você. Oh, maravilha. Você é fantástico. Gente, com esse carinho de vocês, não tem como sair coisa inferior a isso. Eu tento retribuir o carinho mesmo. A Neuza disse que Duarte é show na pintura, caprichoso, delicado, é tudo de bom. Obrigado, Duarte. A Cidinha Reis, se ele não vai ser sorteado, qual é o valor? Olha, eu costumo não deixar os valores aqui, mas deixa um recadinho lá em box que a gente negocia, sim. A Rejane Ferreira, parabéns, fala de Brasília, Distrito Federal. Bom, Rejane, obrigado. A Sandra Maísa disse, quanta diversificação, parabéns. Obrigado mesmo. Pessoal, lembrando que daqui a pouco vamos encerrar o sorteio, fecharemos os comentários, tá bom? Então, se você ainda não tá participando lá no Instagram, não perde tempo, corre lá, segue as regrinhas, é bem rápido. 3 minutinhos você já fez as regrinhas todas, até menos, e aí já pode voltar aqui pra live. Mas não deixa de participar, não. A Karine disse que ama cavalos, que tá ficando maravilhoso. Oi, Karine, obrigado. E lembrando também que as lives anteriores, para quem está chegando agora, essa live e as anteriores estarão na íntegra lá no YouTube, tá bom? É Duarte do Artista Plástico no YouTube, se inscrevam no canal, ativem o sino de notificações para não perderem os próximos vídeos. A Nagy Orquídea disse que Rio das Ostras quer receber esse árabe. Oh, maravilha, pode ir para aí sim. O Sebastião Gomes perguntou se a cena de Natal vai ser a Santa Ceia. Então, a Santa Ceia, gente, como eu trabalho com videoaulas, me pediram muito videoaula da Santa Ceia. E para live ela ficaria complicada, teria que ser feita em 2 dias de 4 horas. Eu não sei se daria conta de ter público para ficar me assistindo durante 4 horas. Mas aí eu optei por fazer... É, vou deixar alguns detalhes assim para vocês curtirem um pouquinho, mas vou deixar mais completo numa videoaula mesmo, porque ela é muito demorada. O Ronald Mafra está perguntando se você está usando alguma referência. Estou sim, eu estou utilizando uma foto aqui, a foto desse cavalo aqui, gente, não sei se vocês estão conseguindo ver. Tá vendo bem, sim. O Andrei Borges disse que a Marilice Bose é a irmã dele, de Flores da Cunha. Oh, maravilha. Olha só, o Edinaldo acabou de falar assim, que estava tentando participar do sorteio, mas ele não sabe marcar os amigos. Pessoal, ó, vamos lá. Pensem, se vocês já sabem o nome, né, como que tá o nome da pessoa no Instagram, coloquem lá nos comentários... o arroba primeiro, o símbolozinho de arroba, e aí escrevam o user. O user que eu digo é o nome mesmo da pessoa no Instagram, tá bom? E aí já vai aparecer qual que é o Instagram e vocês podem marcar. Aí vocês marquem 2 pessoas por comentário, tá bom? Se estiver marcando só uma, aí infelizmente será desclassificado. É, caso seja sorteado, né? Mas é bem simples, tá bom? É só ir lá, marcar o arroba, o nome da pessoa no Instagram e aí colocar para comentar. A Maria Sueli Duarte, sou restauradora e não sei pintar. Será que ainda aprendo? Ela é Sueli de Teresina. Com certeza, Sueli. Você faz uma coisa que é mais difícil que isso. Você restaura. Quer dizer, você consegue identificar mais ou menos como fizeram. Pode ter certeza. Garanto que você consegue, sim. Perguntaram aqui se esse pincel é o 421 da Condor. Esse é o 456 da Condor, o de cabo amarelo. Eu utilizei aqui, além desse 456, usei o número 10 também, número da referência 484, de cabo vermelho. Ah, o Petrúcio Casimiro disse, deve ser equina, nariz empinado. Sim, uma das principais características do cavalo árabe. A
postura. Bom, gente, estamos chegando aqui, já estamos em Olha quase só. Uma hora. Vamos finalizar só aqui os comentários, esses que já estão aqui, tá bom? Macister Júnior, parabéns pelo trabalho. Que tinta que você está usando? É acrílico ou óleo? Estou usando a tinta óleo da Acrylex. E o Oséias Ores, como você fez o esboço? Esse esboço aqui, como eu precisava, assim, de, com mais precisão, ganhar tempo, eu fiz esse daqui com o projetor para ficar mais preciso. A Luísa, parabéns pelo seu trabalho. Oséias, eu adoro pintar cavalos, meu estilo é realismo. E o Jerônimo Bossi, o cavalo da pintura ficou mais bonito que o da foto. Obrigado, obrigado mesmo. E bom, pessoal, aqui nós estamos com um tempinho um pouquinho limitado, né, Ju? É, sim. Então, eu vou falar um pouquinho agora com vocês, acho que a Ju vai preparar ali para o sorteio. Já vai encerrando os comentários, Ju? Então, agora a gente vai finalizar aqui a live no Facebook e no Instagram. E assim que tivermos tudo preparado por aqui, a gente começa a transmitir novamente pelo Instagram a live do sorteio, tá bom? E aí vocês acompanharão o sorteio sendo realizado em tempo real, para verem tudo bonitinho. E é basicamente isso, né, gente? Agora vamos finalizar, vamos fechar lá os comentários, tá bom? Então, gente, eu tô virando aqui para vocês conseguirem ter uma visualização melhor, assim, mais de frente. Tô finalizando ainda alguns detalhes, mas como essa parte do sorteio já vai começar agora no Instagram, a Ju vai finalizando aqui os comentários e boa sorte a todos vocês que se inscreveram, gente. Não deixe de acompanhar as nossas outras lives que estão salvas lá no Instagram, inclusive essa na íntegra, quem chegou depois. E boa sorte a todos para nossa live. Pessoal, lembrando que esse não é o último sorteio, entendeu? Tem muita coisa boa vindo aqui no perfil. Os novos, as novas pessoas que estão chegando aqui, continuem acompanhando. Aos antigos, não faltarão oportunidades. E é isso. Muito obrigada. Muito obrigada e até a próxima terça. E gente, até também daqui a pouquinho. Vamos lá no Instagram para assistirem o sorteio, tá bom? Beleza, gente.